aqui atrás de mim, Arena Pantanal. E hoje a gente veio aqui pra ver o Cuiabá jogar, hein? Aqui, ó, os professores da Juara, meu amigo Gilson. Alô, Gilsinho. Tá no zap. Professor aqui também. Thiago. E a gente veio assistir o jogão do Cuiabá. É Cuiabá contra... Vila Nova. Vila Nova. Cuiabá contra Vila Nova. As quartas de final do Mato Grossense. Segundo jogo. Segundo jogo. Já é... Hoje é. Ganhou ou classificou? Classificou. Ganhou ou classificou. Vamos lá então, vamos lá dentro pra gente ver como que é a Arena Pantanal. E eu nunca entrei, cara, aí na arena, só vim aqui fora. Hoje é a primeira vez aí, junto com os meus amigos aqui, os professores de Juara. Vamos lá então, vamos entrar. O Cuiabá joga hoje, é o jogo da volta já. Então, quem ganhar hoje se classifica. Cuiabá ganhou o primeiro? Cuiabá ganhou o primeiro jogo 2-0 e hoje... A gente vai ver o que, que vai dar, né? Vamos ver se o Vila Nova vira ou se o Cuiabá faz mais uns 5. Vamos fazer o seguinte, ó. Como a gente tá gravando antes do jogo, já vou perguntar pra vocês aqui pra gente ver quem acerta, tá? O resultado do jogo. Chuta aí, Tiagão. O que, que você acha que vai dar hoje? 0, eu vou chutar mais 2. Pra fechar 2-0. 2-0 pro Cuiabá hoje. Isso. E aí, Gilson? 3-0 pro Cuiabá. Eu vou chutar um 3-1. Tá? Vamos ver o que, que vai dar, né? Já dá para escutar a bagunça que a torcida do Cuiabá tá fazendo ali dentro. Já dá para escutar a bagunça da torcida do Corinthians, ó. A torcida do Cuiabá. Já tô querendo que o Corinthians venha jogar já, hein? Nós vamos comprar o ingresso aqui para entrar, para a gente poder assistir o jogo. Ó, o ingresso comprado. Cuiabá contra Vila Nova. Bora lá. E entramos no estádio. Campo ali, esse é o Arena Pantanal, show de bola. Primeira vez aqui nesse estádio, jogando Cuiabá. Nós estamos aqui no exatamente atrás do banco de reservas. E o Cuiabá já tá jogando. Então você acha que não dá também, né? Gilson, tá com cara de 3-0 ou não? Vamos ver, até o final. Final de primeiro tempo, 1-0 Cuiabá. É o seu, porra! O seu! E olha só
quem que tá em campo aqui, ó, no banco de reserva. Gabá, no time do Cuiabá. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Pera só um minutinho. Pera só um minutinho. O terror do Flamengo na última, na penúltima Libertadores. Vou mostrar o cara aqui, pera aí. Deixa eu mostrar quem que foi o terror do Flamengo na penúltima Libertadores. Olha ali, ó, o cara ali, ó. O Deverson. Olha o Deverson aí, ó. Olha aí o cara aí, ó. O terror do Flamengo. Nunca mais fui lá, cara. Saí lá, fui lá, O mascote do Cuiabá. 64 minutos geral. 3-1. 2-0. 2-0. 3-0. Mantém o resultado ou vai ter mudado? 2-0. Vamos manter o 3-0. Ou o time. Eu acho que se vira não, não vai fazer nenhum gol não, hein? Não, não vai fazer nenhum gol não. Mas eu vou manter pra não, pra deixar igual, né? Vamos lá. O lateral pega a bola aí. Aô, Cuiabá! Bora, Cuiabá! Bora fazer 3-0 aí, 3-1. O Deverson tá em campo, ó. Olha ele ali, ó. Ó. Esse é o Deverson do Palmeiras, emprestado pro Cuiabá. Depois de muita confusão, expulsão de dois jogadores, o Vila Nova empatou. 1-1 agora. Sai do Vila, o Vila não ganha nada, porra. Mas no primeiro jogo, Cuiabá fez 2-0. Então no placar agregado tá 3-1. E agora o juiz acabou de apitar o fim do jogo. Cuiabá classificado. Fim de jogo. Experiência super legal aqui na Arena Pantanal. Olha aí. Ó, então o jogo finalizou aí no agregado 3-1. Mas a nossa, nosso chute era do jogo, né? Do jogo de hoje. Então ninguém acertou. Ninguém acertou. 3-0, 2-0, 3-1. Então, 1-1. Finalizamos aí com. O jogo finalizou 1-1 e no agregado 3-1. Então ninguém acertou. Até uma próxima aí. Agora vamos mastigar um trem salgado.